Fazer assim pra galera entender que aqui é um Bora, né? Que veio com o volante. Aqui tá o volante dele, o antigo. Estamos substituindo aqui o volante para poder colocar esse outro aqui com os comandos no aparelho Pioneer. Ok? Aqui por aí só não... Bem, galera, isso aqui é um Golf, tá? Sportline 2008. Não vem com comando de volante. E nós vamos aqui, vou mostrar para vocês a instalação agora desse comando de volante. O volante já com comando para comandar o aparelho Pioneer, como sempre o Mixtrax da Pioneer 8450 ou 8480 da Pioneer. Aqui está o volante ainda aí desmontado, né? Com o airbag ali separado ainda, fora dele. Eu vou instalá-lo. Daqui a pouco eu mostro para vocês como é que vai ficar aqui no carro. Esse mesmo carro, esse mesmo Golf, da cor cinza.